Os campeonatos nacionais de corta-mato longo regressaram na pista da Amora, no Seixal. Depois de, no ano passado, em virtude da pandemia, a competição não ter sido realizada. Temos na pista os melhores nacionais, setor feminino e setor masculino, mas com um programa diferente. De facto, esta é uma das condicionantes de... traduzidas pela pandemia, as atletas tiveram que ser separadas em duas séries, uma série principal com as melhores, com o melhor palmarés, com o mais histórico nos campeonatos. Depois uma segunda série, que começará 2 minutos em seguida desta primeira. Aqui o início da série A, série principal. Já a seguir pontuamos também o arranque da série B, 8 km, 4 voltas ao circuito da Amora no Seixal, sem a presença do Sport Lisboa e Benfica este ano. Uma ausência notada, até porque a Ana Dulce Félix é uma das atletas com mais títulos nacionais e poderia aqui aumentar o seu pecúlio, mas não estando o Sport Lisboa e Benfica, é o Sporting Clube de Portugal que venceu esta competição nas edições anteriores, o principal favorito. Aqui tem na frente da corrida 4 atletas que normalmente estão no pódio, nomeadamente a Jéssica Augusto, que já venceu 4 vezes, a Salomé Rocha 2 e a Catarina Ribeiro já venceu 1 vez também, e a Sara Moreira, que já leva 5 segundos lugares até esta competição, e são as atletas que obviamente iremos ver na frente, como é fácil de comprovar nas imagens, com alguma distância já das suas competidoras e das suas adversárias, nomeadamente o Recreio Desportivo de Águeda, que também tem subido ao pódio nas últimas ocasiões. E voltamos à zona de partida, pontuamos também o início da Série B, mais 20 atletas em prova. E onde teríamos aqui também nesta Série B uma antiga campeã nacional, a Anália Rosa, que foi várias vezes campeã de cross curto, 7 vezes, e aqui está também algumas das atletas mais promissoras, mas estão na Série B. E assim, em simultâneo, na pista da Amora, no Seixal, as séries A e B do setor feminino, e voltamos à prova principal, onde o Sporting, sem surpresa, já se coloca na frente. Sim, de facto é tal qual como se previa, o Sporting favorito a ocupar os primeiros lugares da frente da corrida, aqui com a Sara a impor o ritmo ao lado de Salomé Rocha, com Jéssica Augusto e Catarina Ribeiro atrás. Ainda atrás do Recreio d'Água da Susana Cunha e a Lia Lemes, a jovem sub-23 do Maia Athletic Club, que está aqui nesta primeira fase da competição, a juntar-se aqui às atletas mais consagradas, ela que é um dos valores crescentes do meio fundo português, a par de Mariana Machado e Carla Gomes, por exemplo. São atletas que podem muito bem vir a suprir algumas das presenças e dos lugares que estas atletas mais consagradas têm, nomeadamente o quarteto de luxo do Sporting, que efetivamente atletas olímpicas e mundiais. E aqui um circuito difícil que as atletas têm que enfrentar. De facto, este é um percurso e até bem enganador. O piso está seco, está um excelente dia, pouco vento, uma boa temperatura, mas o piso é muito duro, com muitas subidas e areia solta. E a Salomé já se colocando ali na posição de líder deste grupo da frente. Sim, a Salomé aqui a mostrar que efetivamente o facto de ter sido campeã nacional dos 10 mil metros em dezembro já trazia com ela uma boa forma, e aqui a patenteá-la. Ela não se está a esconder, está efetivamente até a marcar um ritmo, e quem quiser que venha atrás, porque esta é a minha prova. Está ela praticamente aqui a dizer desde o início, marca um ritmo muito forte, uma atleta que já está apurada para os Jogos Olímpicos em Tóquio, falta só a confirmação da seleção. E o quarteto do Sporting, e temos também ainda Inês Monteiro, no âmbito desta Série A, o quarteto do Sporting a não dar qualquer hipótese coletiva nesta fase da competição, e de resto a história iria manter-se. Sim, e aqui nesta fase podemos observar também que a equipa do Recreio Desportivo de Águeda está muito bem colocada ali com a Susana Cunha e a Lia Lemes, e também a Neide Dias, e mais para trás vislumbrávamos a Carla Martim. Portanto, o Recreio Desportivo de Águeda a tentar chegar ao vice-campeonato. E assim estamos sensivelmente a meio da competição feminina.
Vamos a uma primeira passagem pela zona VIP da competição para escutarmos aqui dois ex-internacionais. Agora, noutras funções, Paulo Bernardo, vice-presidente da Federação Portuguesa de Atletismo, e também José Serrano, o presidente da Associação de Atletismo de Setúbal. Nós, para um corta-mato longo, como para o nosso Campeonato Nacional de Corta-mato, temos mais de 1000 praticantes habitualmente, e neste temos cerca de 100. É a nossa elite, são os nossos melhores atletas e tivemos que nos reduzir a esta competição com este formato, mas é muito importante e é fundamental dar oportunidades competitivas aos nossos melhores atletas. É sempre agradável. Nós temos um Nacional de Corta-Mato na cidade de Amora e no distrito de Setúbal. Já há uns bons anos, salvo erro, desde 1993, não era realizado um Corta-Mato Nacional do distrito de Setúbal. É sempre agradável isso, para o nosso distrito recebermos um Nacional de Corta-Mato, e esta cidade de Amora e este concelho do Seixal merece já há algum tempo realizarmos aqui um Nacional de Corta-Mato, porque tem sido um município que tem ajudado muito o atletismo, a Câmara Municipal do Seixal. E voltamos então à prova feminina, aqui a Série A, a prova principal, e Salomé, Carla Salomé Rocha, a impor o seu ritmo em nova passagem pela reta da meta. A Salomé aqui a evidenciar estar em grande momento de forma e a não permitir sequer quaisquer veleidades às suas adversárias e companheiras de equipa. Ela está claramente na frente. Mais para trás vimos Sara Moreira aqui em quarto lugar, que ela nas primeiras voltas sofreu um pequeno entorce no pé e só mais tarde conseguiu chegar aqui a este grupo e lutar com mais atitude. Atitude que não falta às atletas do Recreio de Águeda, que ali estão a Susana Cunha e a Neide Dias, com a jovem Lia Lemos, sub-23, que está aqui a lutar pelo título individual nesta categoria de esperanças, como assim é chamada. Vimos aqui as passagens, já claramente uma vantagem de 9 segundos da Salomé Rocha sobre as adversárias e a voar, podemos dizer assim, sobre o percurso. Mais para trás, Catarina Ribeiro, colega de treino de Salomé, a tentar não fugir muito, a não deixar muito espaço para trás. A Jéssica Augusto a fazer também uma excelente prova. Aliás, as atletas, e principalmente a Jéssica Augusto, não competem há muitos meses e estão aqui a fazer a sua primeira estreia em competição, ao contrário de Catarina Ribeiro, que já esteve nos campeonatos nacionais de clubes em representação do Sporting na prova de 3 mil metros na pista coberta, enquanto Sara Moreira e a Salomé tinham estado nos campeonatos de Portugal de 10 mil metros. A Jéssica também esteve nessa competição, portanto desde dezembro que elas não faziam qualquer prova. Esta é a oportunidade que têm para competir e ganhar ritmo para os seus objetivos futuros, que têm certamente os Jogos Olímpicos de Tóquio como principal objetivo. Para já, uma zona do percurso onde se nota as dificuldades que as atletas têm na subida e alguma areia solta, e o esforço que é feito para chegar à frente parece que só atravessa as atletas que vão mais atrás, uma vez que Salomé Rocha não demonstra qualquer dificuldade. Aqui a vemos claramente descontraída, os braços a trabalharem muito bem, a passada ampla para esta atleta, uma excelente coordenação, e vai aqui consolidar ainda mais a liderança da competição em mais uma passagem pela reta da meta. Mais para trás teremos as atletas do Sporting a manterem a sua classificação nos 4 primeiros lugares. Sara Moreira aqui mais para trás em relação a Jéssica Augusto e Catarina Ribeiro, e vislumbrávamos ali também um antigo atleta internacional, treinador da Lia Lemos, o Carlos Monteiro, certamente a puxar pela sua atleta, uma vez que estava em causa, e está em causa, o título nacional de esperanças. Salomé Rocha, aqui, de facto, a fazer uma excelente prova e aqui a subir, está na última volta. Esta é uma zona do percurso muito seletiva, com muito sobe e desce no meio das árvores, e de facto isto é um parque espetacular na freguesia de Amora. É um recinto fechado só para grandes eventos, e aqui foi realizado durante 30 edições o Cross de Amora. Estamos a acompanhar o setor feminino aqui a distância de 8 km, 4 voltas, e em simultâneo também a Série B. A Série B
onde ficava a Anália Rosa, campeã nacional em anos anteriores de cross curto. Ela está no Clube Desportivo Feirense. E uma outra atleta que aparece sempre aqui na frente da corrida, Alice Oliveira, da Escola de Atletismo da Trofa, são elas que estiveram sempre nos primeiros lugares, acompanhadas também da jovem santomense Jamila Tavares, da Água de Pena. São as atletas que mais pontificaram na Série B e aqui estão presentes. E na Série A, Salomé cada vez mais destacada. E aí está a Salomé, claramente a correr para o seu título nacional de corta-mato, o seu terceiro triunfo, e para trás vê-se que Sara Moreira já recuperou um bocadinho e colou-se à Jéssica Augusto e à Sara Catarina Ribeiro, e este trio a lutar pelos lugares da frente do corta-mato na classificação coletiva, e se terminasse assim seria a melhor pontuação possível para as Leoas, que já venceram as últimas três edições e vão à procura do seu tetracampeonato. Aqui a Sara Catarina a puxar nesta fase da subida, mas a Sara Moreira a dar aqui um sinal de que vai recuperar bastante. E vamos então para a decisão. Estamos praticamente sobre a linha de chegada. Sim, a Salomé aqui nesta subida, a subida mais marcante, que antecede a reta da meta, uma reta colocada logo a seguir ao topo desta colinazinha, e aí vai ela para um título sensacional aqui na Amora, um campeonato nacional de corta-mato, aqui bem patenteado e com uma vantagem significativa entre as duas primeiras classificadas. Salomé Rocha agora a cortar a meta e veremos quem será a segunda classificada, com a Salomé aqui efetivamente a festejar este seu triunfo sofrido. E é Sara Moreira com uma excelente recuperação no final, a terminar no segundo lugar, mais um segundo lugar para Sara Moreira, 6 vezes segunda classificada. Sara Catarina Ribeiro na terceira ponta, e já lá vemos Jéssica Augusto, e é a consolidação do triunfo do Sporting Clube Portugal. 27 minutos 37 para a grande vencedora Carla Salomé Rocha, vitória individual e também vitória coletiva do Sporting no campeonato de corta-mato longo. Eu dividi com as minhas colegas, com a Sara Catarina, com a Sara Moreira e com a Jéssica. Tentámos impor o ritmo forte porque o objetivo era o coletivo e conseguimos vencer coletivamente, acho eu, não é? Ainda com estes novos modos de participação. Mas ao que tudo indica, possivelmente teremos campeãs, e isso era o grande objetivo. Foi um bom regresso às competições. Estas competições são importantes para os atletas? Sim, após tanto tempo sem competirmos e com as restrições que tivemos, é sempre fantástico. Claro que já nestes modos já é fantástico podermos interagir com o resto dos atletas e tentarmos termos competições a nível nacional. Foi um cross bastante giro de se disputar, foi um cross com bastante competitividade e é bom que isso aconteça e que continue assim, que acho que é uma mais-valia para nós, para podermos evoluir mais e também para o atletismo feminino. A Carla e a Catarina são colegas de treino, conhecem-se muito bem. A Carla hoje esteve muito forte. Sim, a Salomé está bastante forte e verificou-se ao sagrar campeã nacional com alguma distância, mas estou contente pela minha corrida e por aquilo que eu consegui, apesar de não ter conseguido chegar ao lugar mais alto. Acho que dei o meu melhor e isso é o mais importante. Aqui o primeiro objetivo era um objetivo coletivo, era o Sporting ganhar coletivamente, foi para isso que cá viemos em primeiro lugar. Em segundo, obviamente que havia um título em disputa, era o meu principal objetivo, era o meu primeiro objetivo. Não foi possível mais uma vez, mas uma medalha de prata é sempre uma honra conseguir estar no pódio, ao longo de tantos anos conseguir sempre bons lugares, portanto estou feliz por isso. O objetivo agora é uma maratona para preparar o jogo, neste caso o apuramento olímpico, que ainda não estou apurada, e é para isso que estou a trabalhar. E assim, contas feitas no setor feminino, e vamos já para o setor masculino, uma altura em que temos aqui uma imagem emblemática da região, a Baía do Seixal. No setor masculino temos 3 séries, esta é a primeira. Primeira série onde pontificam os dois grandes favoritos, Rui Pinto,
duas vezes campeão nacional em anos anteriores, e Rui Teixeira, o vencedor das duas últimas edições. Já veterano, fará 39 anos no dia a seguir a este campeonato, e aqui terá certamente uma palavra a dizer, ele que partiu com o número 1, um dorsal emblemático para quem já foi campeão, uma simbologia que se procurou ter para todas as pessoas perceberem quem são os campeões em título, e assim é mais fácil reconhecê-los. Uma primeira fase da corrida em que os atletas estavam todos muito juntos, não havia claramente um destaque por parte do Sporting, que aliás já era favorito para o triunfo, ele que conseguiu os 4 títulos nos últimos 4 anos e surgia aqui também como favorito, até pela ausência do Benfica, já aqui sublinhada. E o caso dos mais jovens aqui na frente da corrida, como Miguel Marques, a marcar uma presença na frente e a marcar o ritmo. Mais para trás temos o Nuno Costa, Tiago Costa também, outros atletas que certamente tentarão chegar na frente, e alguns viríamos mais tarde a verificar que estão com outras condições. Nas imagens já temos Série B, com Bruno Paixão, um dos atletas mais conhecidos do pelotão, e também o jovem Ruben Amaral, do Sporting, um jovem sub-23, fez parte da seleção nacional que esteve nos campeonatos da Europa organizados em Lisboa em 2019, com uma excelente prestação desses jovens atletas. Aqui também com os atletas a lutarem pelos melhores lugares, e alguns deles terão uma verdadeira projeção no final da corrida, uma vez que a classificação é conjunta. Numa altura em que regressamos à Série A. E na Série A, o Sporting aqui já a marcar a presença com o Rui Pedro Silva, Rui Teixeira, Miguel Marques, mais para trás um bocadinho Fernando Serrão. Fernando Serrão, um atleta que tem representado a equipa na pista coberta, ele teve nos 3 mil metros nos campeonatos nacionais de clubes que se realizaram a semana passada, e entretanto o Rui Pinto segue aqui um bocadinho mais resguardado. E nova passagem pela zona VIP da competição para escutarmos o presidente da Câmara Municipal do Seixal, Joaquim Santos, e também Manuel Araújo, o presidente da Junta de Freguesia da Amora. É para nós um motivo de grande alegria poder receber mais uma prova de atletismo nacional, mais uma prova nacional de atletismo. Gostaria por isso de agradecer à Federação Portuguesa de Atletismo e à Associação de Atletismo de Setúbal pelo facto de terem escolhido o Conselho do Seixal e a Freguesia da Amora para, portanto, fazer esta prova de corta-mato. Aqui o Parque Municipal de Serrada é já um local tradicional, já tem história nos corta-matos nacionais e não só, regionais, aqui os locais. É de facto um sítio extraordinário para praticar desporto. Este ano sem público, esperemos que agora após a pandemia consigamos trazer não só mais eventos como este, como também que a população possa assistir, porque de facto as provas aqui são especiais, e tenho a certeza que os atletas não só vão gostar de competir, como também vão levar as minhas recordações aqui da nossa prova. Olha, é uma grande satisfação, porque de facto é o regresso das grandes provas aqui ao Parque do Cerrado, ainda que seja só, portanto, uma prova para federados, portanto é um campeonato nacional, não é? Mas esperamos que poderá ser um princípio para o regresso das provas populares, portanto, que tanto expressão tem aqui no nosso concelho. E regressamos então à prova em simultâneo, séries A e B do setor masculino. Estamos já na segunda metade. Sim, e o grupo da frente na Série A ainda muito composto. É a altura em que Rui Pinto começa a assumir algum protagonismo, vai ali ao lado de Rui Teixeira, e duas das grandes surpresas do campeonato. O atleta Fernando Serrão do Sporting, que já aqui o pontificámos, e João Pereira do Vitória Futebol Clube, um atleta que foi quinto classificado nos campeonatos nacionais de 10 mil metros em dezembro e que está aqui a lutar pelos melhores lugares da frente, aqui com uma excelente prestação para ser tentar chegar aos melhores, as melhores posições, e para já é a grande figura, a grande surpresa destes campeonatos. Mais para trás vislumbramos Luís Saraiva do Sporting Clube Braga, um atleta também muito forte nestes percursos, é um atleta que vem dos trails para o atletismo mais tradicional, aqui sempre com uma grande luta. E também Nuno Costa, o atleta do Maia, é um dos atletas que normalmente está nas primeiras posições.
Rui Pinto, esse vai aqui marcando o seu adversário principal, Rui Teixeira, dois atletas que, curiosamente, têm dois títulos nacionais de corta-mato e um deles, a vencer, desfará esta dupla de bicampeão para se tornar um tricampeão. Qualquer um deles tem essa oportunidade, mas para já pontificar 38 anos de Rui Teixeira, a um dia apenas de fazer 39 anos aqui a fazer uma excelente competição. Já só estão os dois nestas imagens que vislumbramos na frente, já os dois claramente destacados da oposição, Fernando Serrão e João Pereira na segunda, na terceira e quarta posições, aliás. Mais para trás, Luís Saraiva a tentar não perder muito do espaço que já leva de atrás em relação aos quatro da frente, e Rui Pinto claramente a atacar nesta fase da competição, uma fase muito forte em que ele precisa de utilizar essa sua subida, muito, muito emblemático. Rui Teixeira a olhar para trás, já não tem capacidade, e vai ele entrar na reta da meta, Rui Pinto, para se sagrar terceira vez campeão de Portugal de corta-mato longo. E assim, vantagem para Rui Pinto, que na última temporada estava ao serviço do Sport Lisboa e Benfica, agora aqui com o novo projeto 4Run, a registar 31 minutos 14 para estes 10 km. Nos homens foram 5 voltas, depois Rui Teixeira do Sporting, e na terceira posição, essa surpresa, João Pereira, um jovem do Vitória Futebol Clube. Coletivamente, vantagem para a equipa de Alvalade. Quando tudo isto começou da pandemia, à partida seria tudo um enorme problema, mas quando vi que ia ter muito tempo para treinar, penso que foi positivo. Pude trabalhar aspectos que em competição, a competir quase todos os fins de semana, é difícil, porque não é possível cumprir o ciclo de treino. E o facto de ter tido este tempo acho que me beneficiou, porque consegui melhorar aspectos que não conseguiria de outra forma. Muito feliz, foi um ano a treinar, depois a apanhar desilusões da prova ter sido adiada, depois cancelada, e finalmente hoje conseguimos estar aqui presentes à partida para realizar esta prova, que ao longo da minha carreira sempre encarei esta prova como uma das mais importantes da época, e depois feliz por ter resistido este tempo todo, não ter desanimado, e hoje apresentar-me aqui em bom nível, porque era o campeão em título, queria fazer uma corrida digna para um detentor do título, e penso que consegui sair muito feliz. Foi uma competição boa, foi bom voltar a competir em corta-mato, especialmente, e na Amora, que é um corta-mato com bastante prestígio em Portugal. Eu gostei muito e foi uma boa prova de todas as partes. Os teus adversários eram bastante fortes, sempre tivemos aqui o Rui Pinto a vencer, o Rui Teixeira também sempre ali taca taca com ele, portanto os teus adversários deram-te luta, foram difíceis, e tu deves estar contente de estar no meio deles. Claro, eles são dois atletas bastante conhecidos, ambos campeões nacionais de corta-mato já no passado, umas referências desde que eu sou dos escalões jovens. Eu sempre cresci e vim às provas, era o Rui Pinto, o Rui Teixeira, o Rui Silva, sempre a dominar as provas, e é bom partilhar um pódio com estes dois atletas. E espreitamos também a terceira e última série masculina para vermos aqui o trabalho do Jorge Rubalo, o grande vencedor. Sim, Jorge Rubalo do Vitória Futebol Clube, Vitória de Setúbal, mais conhecido, a ser o grande vencedor desta série C. Ele termina numa honrosa 28ª posição, melhor do que muitos da série A e da série B. E aqui a terminar e a levar o Vitória Futebol Clube para um excelente quarto lugar na classificação geral coletiva, que foi dominada pelo Sporting Clube Braga e pelo Maia. E já um balanço geral com Jorge Vieira, o presidente da Federação Portuguesa de Atletismo. É uma alegria imensa ver de novo o atletismo na rua, ver o atletismo na natureza, que é uma das disciplinas originais do atletismo. Aliás, o atletismo começou no mundo e em Portugal, precisamente com provas deste tipo, provas na estrada, provas de corta-mato, e é óbvio que é um prazer imenso ver de novo os clubes também em atividade, que foram extremamente afetados com todo este período em termos de confinamento, atletas a não poderem treinar, treinadores, dirigentes fechados em casa. Tudo isto tem sido naturalmente extremamente preocupante para todos nós, mas temos aqui um sinal positivo de que, com disciplina, com organização,
porque temos um formato novo de competição, nós temos a esperança de que até algumas formas destas organizativas fiquem para o futuro, em termos de desafios. Portanto, é também para nós, obviamente, um orgulho muito grande podermos pôr a nossa modalidade de novo em atividade. E assim foi a reportagem na edição de 2021 dos Campeonatos Nacionais de Corta-Mato Longo, disputados na Amora, Seixal.